Fala pessoal, beleza? Hoje vai rolar pizza de Alite. A pizza de Alite é muito tradicional na Itália. Aqui no Brasil a gente não usa tanto o Alite porque não é tão fácil de encontrar. Mas se você não encontrar o Alite, você pode substituir pela sardinha enxovada que fica bem gostoso também. Então vamos aos ingredientes. Você vai precisar de massa para pizza, queijo mussarela, queijo parmesão, alite, molho de tomate para pizza e orégano. Se você tiver com a sua massa de pizza pronta, essa receita é muito rápida. Então, para você ver a receita da massa fresca, é só você clicar no card que está aparecendo aqui em cima. Eu vou começar abrindo a minha massa. Vou abrir ela com a mão mesmo, mas se você quiser, você pode usar um rolo para facilitar. Bom, minha massa já está aberta. Então agora eu vou cobrir com molho de tomate. Vou cobrir com mussarela. Os filezinhos de alite. Por cima do alite eu vou salpicar um parmesão ralado que vai ficar delicioso. Por último, eu vou jogar umas folhinhas de orégano fresco. Se você não tiver o fresco, pode colocar orégano seco também. E agora é só levar para o forno pré-aquecido, bem quente. Ficou muito saborosa a minha pizza, eu adoro alite, então pra mim tá deliciosa. Então é isso pessoal, essa foi a receita, espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal e seguir a gente em todas as nossas redes sociais. E quando fizer, posta no Instagram com a hashtag Pasta and Roll. E a gente se vê no próximo vídeo. Até mais!